E aí galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Andy. E hoje eu vou fazer mais um vídeo gameplay comentado aqui do Deus da Guerra, Ghost of Sparta, versão do PSP. Jogo traduzido em português do Brasil, legendado em português do Brasil, ele não é dublado. Então, let's go, vamos continuar aqui. Da onde a gente tinha parado, Elo de Atlântida. Orbes, tem o número de orbes ali, magias, ó, que legal. E a dificuldade que a gente está jogando, que é o modo espartano, difícil. Bora lá, continuar. Só não mostra a porcentagem, né, do quanto a gente já jogou aqui na história, né? Mas tudo bem. Vamos que vamos. Pessoal que está assistindo, por favor, galera, não esqueçam de apoiar o canal clicando no gostei, compartilhando aí, por favor. Não custa nada, beleza? Muito obrigado aí pelo apoio de sempre dos meus inscritos que se inscrevem no canal e acompanham, né? Não é só se inscrever, não, e não acompanhar o canal. Aí não adianta, né? Eu dou valor mais aos meus inscritos que se inscrevem e acompanham o canal. Isso aí sim é um inscrito de verdade. Muito obrigado aí pelo apoio de sempre, tá? Vocês aí que fazem o canal crescer. Valeu mesmo pelo apoio. Vamos abrir aqui o baúzitos. Continuar onde? Aliás, falar nisso, cara, como é que tá aqui as armas de Esparta? Vamos fazer um videozinho bem bitelo agora. É, dá pra gente pular direto, dá pra descer pela... Não, dá não, é só vir por aqui mesmo, tem jeito. Lanaeus, o que esse maluco tá fazendo aqui, velho? Me trolando, filho da mãe. É. Um golpe forte aqui no... Não faz muito efeito não, já que ele não tem um longo alcance. Ah, tinha até esquecido disso. Pular, a gente vai ter que voltar. Me afastar um pouquinho da televisão, tá muito perto. Tá. Engrenagem de automaton aqui, ela serve como uma chave para a gente poder ir avançando no game. Não dá pra gente fazer nada, o cara já tava usando ali o Paranauê do Paranauá. Tudo cheio. Vamos usar um pouquinho as armas aqui da... Aliás, não tem nem jeito, vou ter que usar, né?
Ih, pegou ainda. Safadinho. Toma. Eu tinha falado num vídeo anterior que... Vamos ver a cutscene, eu volto. Vou comentar daqui a pouco. A última estátua ali, né? Eu tinha falado num vídeo anterior que eu tenho vontade de jogar o Deus da Guerra, o Ascension, novamente. Só que tem que eu não tenho mais PlayStation 3, né, meu? Tenho uma puta vontade de jogar ele. Eu joguei ele no lançamento, não aproveitei muito o jogo. Eles poderiam lançar uma versão remaster para o PlayStation 4, né? Seria uma má ideia. Muita gente critica esse God of War, o Ascension, mano. Eu achei legal, mano. Eu gostei. Opa, pera aí, mano. Estranha a imagem, ela meio que... Caramba. Essa foi por pouco. Parte bem silenciosa, hein? Que é isso aqui? Pera aí. Sempre confundo os botões de subir para. Aqui não dá pra gente fazer nada, aqui também não. Essa parte ela não estava inundada, né? Ela inundou depois. Ou eu tô enganado? Ele começa a defender. Tô com pressa, né? Ficar esperando não, porque senão eu vou ficar madrugada toda aqui.
Oxi. Nossa, que estranho. No fundo aqui, ó. Só vem. Vem pro rebento. Ô, caramba, na hora que foi apertar o bagulho. O bom de usar essa magia aqui dropa orbes verdes de sangue, né? Aí recupera. Show de bola. Caramba. Nossa, ele vai até mais rápido. É como se fosse uma corrida mesmo. Dá pra gente dar uma salvadinha. Cara, tanta. Não lembro nem onde eu parei aqui, mano. Masmorras de Esparta. Eu não posso apagar isso aqui, porque não sei se deu pau algum vídeo meu aí que eu gravei anteriormente, né? No máximo, agora vamos upar Flagelo de Erinis. Portão da Morte. The domain of death. A dark netherworld nestled between the land of the living and the realm of the dead. A purgatory ruled by the god of death, Thanatos. O domínio da morte, cara. Que é isso aí? Os Lacos de Ares. É Lacos ou Laços? Acho que é Laços, né? Os grilhões que prendem Deimos. Termina o jogo para poder usar este item.
dá pra gente salvar, mas acabei de salvar ali na... Apesar que, né? Custa nada, né? Cara, esse aqui é o submundo, mano. Caramba, pegou tudo isso, mano. Ah, sério que não apareceu opção ali pra mim? Atiração. Eita caceta, mais um. Ah, mano, caramba, eu tava esquivando, velho. Ferrou. Não! Caramba, esse golpe que ele dá lateral, mano, vai muito longe, cara. Eu vacilei aqui no começo da luta também. Ai, que bosta, viu, cara? Esse golpe que eles dão, essa rasteira é chata, né? Olha. Ai, que saco, mano. Puta que pariu, mano. Ah, não faz isso, né, mano? Puta que bosta, mano. Eu tô...
É, mano, essa parte aqui é chata, meus amigos. Te falado, hein? Olha, mano, ele dá esse golpe de propósito, velho. Defende, putão. Tem nem muito o que fazer, não. Ah, lá vem. Caramba, 12 mil orbes, cara. Aquele poder da... de congelar, nem tô usando muito, né? Esse aqui é bom, mano. Caramba, o finalzinho desse jogo, a parte final desse jogo é muito, muito foda, velho. É um clima sinistro, dá pra sentir no jogo, mano. Muito louco. Os caras fizeram um jogo de portátil a nível de console normal, velho. Na boa. Tanto que até remasterizaram esse jogo depois, né? Puta, agora é a hora. Agora é a hora do pesadelo. Thank you.
Aí, fugi de uma, caí em outra. Ai, pensa nos inimigos chatos essas minas, mano. Ai, caramba, que... Ah, não era isso, cara, que eu tô... Até o jeito que o Kratos mata elas, mano. É tipo, vem aqui, mano. Certo. Muito louco, muito louco. Pior inimiga do jogo é essa aqui, mano. Tá defendendo. Ai, não deu pra fugir. Aqui no bico do corvo, só ouvindo os batimentos. Opa! Xê. E aí? Como é que pega ali em cima? Ai, ai. Ah, tá. Primeiro vamos tirar isso aqui, deve ter alguma coisa aqui atrás. Oxi, pera aí. Tá bom. Peguei um trauma desse jogo por causa de bugs. Aliás, deixa eu ver uma coisa aqui. Não uso muito. Nunca usei. Ah, legal. Deixa eu tirar um. Aqui fica mais fácil pra. Pra eu fazer uma. Um esquema na edição. Salão do... da condenação. Dogs. The doors to the domain of death, a place neither mortal nor god had dared enter. Worshipped long before the Olympians, Thanatos, the god of death, dwelled within. Thanatos, mano. Thanatos me faz lembrar de... Tô tentando lembrar aqui, mano.
Puta, aqui eu vou ter que usar minhas lâminas. Deixa eu encher ali a barrinha de... Enquanto a gente tá usando aqui a... O poder de Terra, ele fica invencível, cara. Então é uma vantagem pra gente. Ó. Aquele exame de vista básico, né? Toma. Patenteado pelo Andy. Ah, lá vem esses lixos pra encher o saco, mano. É, vai ter tipo um de uma fileira de inimigos pra gente matar agora, né? Que mentira, apertei o botão, velho. Tá, aqui tem a desvantagem da gente não poder... Caramba! Não, filho, não era isso que eu queria fazer, mano. Vou sair daqui. Defendi. Maravilha. Que delícia, cara. Show de bola. Deixa eu ver o que tem pra gente pegar aqui. Pera aí. É, vamos pegar um baú de magia, né? Templo de Thanatos. Temos aqui. O domínio da morte existe fora do reino do Olimpo e do mundo dos mortais. Ele já existia muito antes do governo.
dos Titãs e do Olimpo, e continua a ser um dos locais mais temidos tanto por homens quanto por deuses. Poucos já se aventuraram aqui. Nenhum sobreviveu. Nenhum sobreviveu? Pau, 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 pá. Sabia que tinha alguma coisa ali, mano. Tava muito na cara. Só subir aqui só pra ter a certeza. Não, pera aí, mano. Pronto. Só que esses baúzinhos não tá vindo tanto orbes mais, mano. Achei um baú com 5 mil orbes uma vez. Só que eu tenho outro lugar. Tá, vou ter que usar esse aqui pra poder subir na corrente ali, né? Isso. Cara, tem algum bizu aqui, velho. Caramba! Pera, deixa eu ver uma coisa. Ah, mano, fala sério, velho. Puta, não acredito, mano. Ai, que bosta, velho. Puta, vou ter que puxar o bagulho de novo pra cá, é isso? Olha, mano. Puta vacilo, mano. Acontece nas melhores gameplays. Inferno. Pronto. Vai ter um carinha aqui, né?
Boa. Que estilo Uncharted agora, né? Aí eu upo as magias até o final, até o máximo, e chega no final não dá pra usar as magias. Ah não, cara. Caramba, milzão. Eita lasqueira. Peraí, que acho que a gente tem uma. Tem um bizu aí. Ah, tá. Tem uma entrada ali. Caramba! Só foi. Passou perto, hein? Puta, no PlayStation 3 essa parte tinha alguma coisa pra gente fazer pra ganhar um troféu. Tá dando uns flash de memória assim quando eu joguei, tá ligado? Que eu gravei. Agora eu tô tentando lembrar pra eu falar pra vocês quem vai jogar no PlayStation 3 pra ter essa dica, mas não me lembro. Agora vem as caveirinhas, né? Eita! Oxi. Cara, a melhor arma pra usar nessa parte é essa daqui, meu. E quando ele bate, o segundo hit, ó, ele espalha, meu. Claro, você tem que ficar ligeiro ali nas defesas, né, meu? Peraí, o negócio tá ficando estreito, mano. Vou dropar um pouquinho de... Tem alguma coisa errada. Tá, eu já vi o que tá errado aqui.
pouquinho tarde pra poder descobrir isso, né? Tem que quebrar ali as rodas, mano. Senão eu vou ficar aqui o dia todo aqui, mano. Ai, meu Deus. Vamos lá. Matar pra pelo menos ganhar os orbes, né? Pera, deixa eu ver uma coisa. Só que aqui eu acho que tem um pequeno bizu, tá? Que é isso. Ah, não é aqui, mano. Deixa eu ver. Pronto, tá no máximo. Cara, tá quase tudo no máximo, né? Olho de Atlântida. Cara, acredito eu que a gente tá bem pertinho do final. Demorando. Hum.
mina é inferno, velho. Meu Deus, sai daí, caramba. Tô apertando pra... Já era. Caramba, eu tô apertando a porra da magia. Não sai, velho. Negócio de afocar nenhuma. Ih! Sai daí, caramba! Inferno, caralho! Ai, meu Deus do céu, mano. Difícil essa parte, mano. Porque ele demora pra soltar magia. Gente do céu. É difícil, cara. É difícil, mano. Ah, parece que as duas é tudo combinado certinho. Na hora que eu solto a defesa, uma pula em cima, dá ataque embaixo, mano. E esse ciclope aí só dá pra matar ele com primeiro com a lâmina pegando fogo. Meu Deus do céu. Caramba, eu tô desviando, não vai, cara. Já era. O que eu tô fazendo de errado aqui, mano? Pera aí. Olha, mano. Mano, você viu que eu fugi de um ataque de uma pelo chão? A outra veio por cima, cara. Foda, mano. Ah, mano, fala sério, mano. Vai, mano. Que zica do pântano, mano. Mano do céu, cara. Chame mais um. Meu Deus, eu tô apertando o bagulho pra ativar e não ativa, mano. Que vai ser foda passar. Sério, já era.
já era. Mano, esse inimigo aqui, ela é difícil quando tá em duas. Ficou sozinha, já era, mano. E foda que tá no hard, né, mano? Se pega, vai muito dano, mano. Imagina isso aqui no very hard, né? Pish, Maria, deve ser um sofrimento da porra. E aqueles bolzinhos do outro lado? Como é que abre isso? Atiração, que tinha mais um aqui. Mano, isso aqui até parece armadilha, né? Quer ver? Vou voltar lá. Quinhentos orbes. Armas de Esparta. O escudo te protege de ataques. Essa parte aqui, meus amigos. Aqui.
deixa eu ver uma coisa. Do lado. Oxi! Ai, eu tenho que... Eita, agora ferrou. Caramba. Nem precisava pegar aquele baú, né? Pera aí. Vacilei, esqueci de atirar ali. Oxi. Pessoal que tá assistindo aí, por favor, não esqueçam de clicar no like, comentar, compartilhar para ajudar a divulgar o vídeo e o canal, beleza? Conto com o apoio de vocês aí sempre. Vamos que vamos. Acho que eu vou dar uma... Vou encerrar esse vídeo bem no próximo save ali. Isso. Esse vídeo eu vou ter que fazer um Paranauê aqui, pera aí. Eu acredito que tá quase no final, viu? Então, beleza, mais um vídeo gravado. Espero que vocês tenham gostado. Por favor, não esqueçam de clicar no like, comentar no vídeo para ajudar a divulgar o vídeo e o canal, beleza?
Grande abraço e até o próximo vídeo. Falou!